90 segundos, tu não faz nenhum hoje Mas eu te ensino as matérias que tu tem até hoje. Então senta aí e começa a quebrar a TP para ter energia, pra tua mente processar e entender que a probabilidade de você e bem, neném tá ligada direto aos meus raps também. Então começa com o humano, é só sei que nada sei. Mas sei que sair da vida e pra história eu entrei. Se o clima esquenta e tua caneta falhou, fica tranquila a espera dela, dilatou com calor. Eu sou flor com oxigênio, dá pra completar, evoluir melhor que o Darwin. Poderia imaginar se tinha uma pedra no caminho. Pode crer que eu já chutei absoluto no rap. Eu nasci para ser rei, cria uma sociedade, aos é modelos de e O mecanismo dela própria é que diz para onde vai a inspiração, como Edison Edson dizia. É um por cento e o restante, o trabalho que faz, então sento o rabo aí. Aqui eu vou te ensinar sometimes rap is the best way to learn rapá Eu não compreendo, Pedro, não do fazer é só estudar e ouvir as dicas que eu dou para você, confere suas respostas e faz tudo com calma. Manda bem na redação, faz do fundo da alma. Esse é o tópico frasal, ainda tem argumentação e a resposta para você. Eu deixei na conclusão, se tá nervoso, se acalma para mandar bem e se liga nos vídeos que eu te preparo pro ENEM. Estamos ao vivo, estamos online, uma ótima tarde a todos, sejam bem-vindos, mais uma semaninha aqui, trabalhando hoje, começando aqui a trabalhar, né, a nossa revisão para a FUVEST, a gente vai se basear em cima do spoiler que vocês já tiveram acesso, né, o spoiler aí da prova da, UER, da UERJ, não, perdão, da FUVEST, e a gente vai trabalhar... Hoje, algumas questões, tá? Não somente ali em cima das questões, né? Mas trabalhando ali também na parte de, da teoria, né? A teoria envolvida ali em cima de cada questão, beleza? Então a gente vai trabalhar uma parte hoje e outra parte na semana que vem, beleza? Então trabalharemos em cima aqui, isso aí, das nossas questões de química, né? De referente aqui à FUVEST, a maneira ali que a FUVEST aborda os assuntos que são mais trabalhados, tá bem? E qualquer dúvida que vocês tiverem. Podem me mandando, beleza? Estarei recebendo ali as dúvidas de vocês. A gente vai discutindo, vou trabalhando aqui com vocês durante a nossa aula, beleza? E vamos tentar aqui, né, em cima de cada questão, tirar o mais importante daquela questão relacionado ao nosso conteúdo né, e dar uma revisada ali no geral, beleza? Então, primeira questão que a gente vai trabalhar aqui hoje, referente a esse nosso spoiler, é a questão 32. Seguinte, questão 32 diz assim: considere as seguintes afirmações a respeito do experimento de Rutherford e do modelo atômico de Rutherford-Bohr. A maior parte, a primeira que ele diz ali, né? A maior parte do volume do átomo é considerado pelo núcleo denso e positivo. A2, os elétrons movimentam-se em órbitas estacionárias ao redor do núcleo. E na terceira, ele fala que o elétron, ao pular de uma órbita mais externa para uma mais interna, emite uma quantidade de energia bem definida. E ele quer saber, dentre essas, quais que estão corretas. Então, seguinte, galera, vamos aqui no quadro. Estamos falando sobre o que nessa questão, né? Evolução dos modelos atômicos. E aí, o que é importante para gente sobre modelos atômicos? A gente tem muita... Muita coisinha, né? Muita teoria relacionada a todos os modelos atômicos que apresentamos. Mas a maneira mais importante, né, a forma mais importante, maneira mais prática da gente lembrar desses modelos é lembrando as características principais de cada um, o ponto principal de cada modelo, tá? A nossa ideia de átomo, ela surge lá, né, muito tempo an anterior, né, baseada em teorias filosóficas, baseada lá em Demócrito, que ele começa a trabalhar, né, surge a ideia de átomo sendo a menor parte da matéria. Átomo é aquilo que não é divisível e é a menor parte da matéria. Mas o nosso primeiro modelo atômico de de fato, é o modelo de Dalton, né? O modelo de Dalton é aquele conhecido, né? A gente faz uma relação aí, né? Uma analogia com a bola de bilhar. Que é o que? O modelo de Dalton, qual é a ideia? Ele é baseado ali nas leis ponderais, né? Uma análise das leis ponderais, e Dalton chega à conclusão do átomo sendo que algo, uma esfera ali, né, maciça. Não divisível, certo? Ou seja, indivisível, indestrutível e de carga elétrica nula. Então, por isso que a gente tem essa analogia aqui, né? Relacionada a essa ideia de bola de bilhar, beleza? Tem ali carga elétrica nula, ou seja, eu não tenho nenhum tipo de carga ali presente, tá? Esse seria o nosso modelo ali de Dalton. Não divisível, indestrutível, carga elétrica nula, uma esfera maciça. Sendo que a gente tem aqui uma evolução. Essa evolução acompanha todo o avanço ali da ciência, estudos a mais que foram feitos, experimentos e tudo mais. E o nosso próximo modelo já é de fato baseado no experimento, que é o modelo de Thomson, certo? O modelo de Thomson é aquele experimento né, do tubo de raios catódicos e a gente tem a ideia ali de natureza elétrica da matéria, certo? Que isso ali né, é relacionado à presença do elétron que nós temos no nosso átomo. Então, muda aqui um pouquinho agora a ideia do átomo. Eu tenho o átomo sendo o quê? uma esfera toda positiva com elétrons partículas de carga negativa incrustadas nele beleza então eu tenho uma ideia aqui agora né dessa ideia de ter uma esfera toda positiva deixa eu colocar isso aqui ó, esfera positiva com partículas negativas Incrustadas. Aqui a gente tem uma analogia muito conhecida, né, que é o pudim de passas, beleza? E aqui uma diferença relacionada a Dalton é o seguinte: eu tenho o átomo sendo neutro. O átomo ser neutro é diferente de eu ter uma carga elétrica nula. Carga elétrica nula não tem nenhum tipo de carga, certo? Agora, o átomo sendo neutro significa o quê? Que aquela totalidade positiva que eu apresento ali, ela vai ser anulada pela totalidade negativa. Então, vai dar um total ali sendo neutro, certo? Seguindo aqui, o que nós temos posterior ao de Thomson é o de Rutherford. Também baseado no experimento, o experimento da lâmina de ouro, da folha de ouro. E eu consigo identificar que agora o principal ponto né, relacionado a Rutherford é a identificação de uma divisão no meu átomo. Eu tenho no centro do meu átomo um núcleo pequeno e denso, onde teremos ali a presença das cargas positivas, partículas de carga positiva. E nós temos ao redor do nosso núcleo a nossa chamada eletrosfera. Onde apresentaremos o nosso elétron. Beleza? Então existe aqui agora uma divisão, beleza? No centro do átomo, vou botar aqui ó, como centro, temos um núcleo, centro aqui, ó, temos um núcleo pequeno e denso, núcleo pequeno e denso. Com cargas positivas. Depois aí, né? Foram denominadas como os nossos prótons, partículas de carga positiva. E ao redor do núcleo, temos os elétrons. Ao redor do núcleo, os elétrons ali girando numa chamada eletrosfera. Beleza? Então, essa é a ideia que temos para o modelo de Rutherford. E por último, não é o nosso modelo atual, tá? não é o modelo mais moderno que nós apresentamos frente a isso, mas é o modelo de Bohr, também associado sendo o Rutherford-Bohr. Onde temos o quê? O modelo de Bohr, ele estudou bem a eletrosfera. E ele conseguiu identificar que, beleza, aqueles elétrons estão de fato ali girando ao redor do núcleo. Só que eles não estão de maneira aleatória, nem ali pertencente a algum tipo de energia. Né? O que, que significa? Eu tenho ali os elétrons realmente girando ao redor desse meu núcleo, só que ele está girando ali em órbitas estacionárias. Essas órbitas estacionárias, elas apresentam uma energia quantizada. Então já tem uma energia ali determinada. E aí esse meu elétron, ao percorrer essa órbita, ele não emite nem absorve energia. Ele pode ter uma transição eletrônica entre órbitas, entre níveis ou camadas de energia, que é por onde ele vai se distribuir. Mas, para isso acontecer, temos uma relação ali com a emissão ou com a absorção de energia. Beleza? Tranquilo? É, em química, Rutherford cai na muita da teoria. Sim, modelos atômicos, né, cai muito essa parte, de fato, teórica. E aí, o que é importante saber, é principal... Característica de cada modelo é a principal diferença de um para outro. Exemplo, Dalton era uma esfera maciça e sem carga. Aqui já entra a ideia da carga, né? Eu tenho uma esfera agora positiva com partículas negativas, ó, ficou faltando aqui o termo negativo. Com partículas negativas incrustadas. Então já tem uma mudança ali, né, de Dalton para Tonso. Aí para o Rutherford, o Rutherford tem agora uma divisão no átomo. Eu tenho um núcleo e uma eletrosfera. No núcleo, partículas de carga positiva, mais à frente ali surge com o Chadwick a descoberta do nêutron, né? Onde eu tenho no núcleo também a presença de partículas de carga nula, e ao redor desse núcleo nós temos os elétrons girando na eletrosfera. E o modelo de Bohr, ele vai especificamente ali na eletrosfera, né? nesse nesse estudo dos elétrons na eletrosfera. E aí ele descobre que os elétrons estão ali Percorrendo essas órbitas estacionárias, que são chamadas de níveis ou camadas de energia, né? Mais à frente a gente estuda um pouquinho mais sobre isso. Temos ali sete níveis ou camadas de energia, por onde esses elétrons vão se distribuir. E quando ele percorre essa órbita, ele não emite nem absorve energia. Beleza? Então, esse é o assunto que nós temos aí, referente a essa nossa primeira questão. Aí, vamos voltar lá? Vou até colocar aqui, para aproveitar esse espacinho aqui. Vamos ver a número 1 um ali. Afirmativa 1, né? o que ele colocou para a gente? Ó, a maior parte do volume do átomo é constituída pelo núcleo denso positivo. Voltando aqui, galera, isso está relacionado ao modelo de Rutherford e de Bohr, né? Ideia de núcleo de eletrosfera. Nós temos o seguinte: o meu núcleo ele é pequeno e denso. O que, que significa isso? A massa está concentrada no núcleo. Até mesmo porque os prótons ali né, têm uma quantidade relacionada à sua massa e os nêutrons também. Os elétrons que estão na eletrosfera, a massa dele é muito pequenininha. Então, torna-se ali para gente desprezível. Então, significa que a massa do meu átomo está concentrada no núcleo. O volume, galera, está concentrado aonde? Na eletrosfera. A diferença que eu tenho de tamanho ali de volume da eletrosfera para o núcleo é muito grande, tá? Então, essa primeira aqui está errada. A maior parte do volume do átomo não é no núcleo, é na eletrosfera. A segunda ali, vamos ver o que ele colocou. Na segunda, ele disse que os elétrons movimentam-se em órbitas estacionárias ao redor do núcleo. Falei isso aqui com vocês, ó, pelo modelo de Bohr. Perfeito. O elétron percorre essas órbitas estacionárias. Ao percorrer, não emite nem absorve energia. Então, a segunda está. Ok, está correta. E a terceira, vamos ver aqui. A terceira, ele nos disse que. O elétron, ao pular de uma órbita mais externa para uma mais interna, emite uma quantidade de energia bem definida. Perfeito. Isso aqui, galera, é exatamente o que acontece relacionado ao nosso modelo de Bohr, né? A gente tem esse entendimento aqui a partir disso, em relação às nossas camadas eletrônicas. Como eu falei para vocês, né? Temos sete camadas eletrônicas aqui. Minha camada K, L, M, N, O, P e Q. E acontece o seguinte... Essas camadas aqui, quanto mais distante elas se encontram no núcleo, a energia dessa camada é maior. Tenho aqui uma energia crescente. Então, significa que, exemplo, tem um determinado elétron aqui. Para ele conseguir ter uma transição para uma outra camada mais externa, ele precisa absorver uma energia. Então, precisa ser fornecido uma energia para ele, ele absorver essa energia, para ele conseguir ó, ir para essa camada aqui mais externa. Mais distante do meu núcleo. Sendo que, quando para ali de receber essa energia, né, de ser fornecida essa energia para esse elétron, o que, que vai acontecer? Ele vai retornar para a sua camada original. E nesse processo de retorno para sua camada original, aquela quantidade que anteriormente ele absorveu, ele agora vai emitir. E essa emissão aqui é feita na forma de luz. Ou seja, essa está correta. Também. Muito importante, falando sobre modelos atômicos, sempre que a gente tem essa relação né, de luz, emissão de luz ali, a gente está falando sobre o modelo de Bohr. A gente está emitindo fótons, certo? Radiação ali, eletromagnética que é visualizada para a gente na forma de luz. É o que acontece, por exemplo, nos fogos de artifício. É exatamente essa emissão de luz que eu tenho por conta de uma transição eletrônica que acontece, exemplo, ali a partir de metais presentes em sais. Beleza? Então a 3 está correta. Com isso ali, ó, 2 e 3 nós temos como correta. Então, nosso gabarito ó, é a letra D. Questão 32 é a nossa letra D. Beleza? Tranquilinha essa daqui, ó. É volume na eletrosfera. Só considerei a densidade, pensei em grandezas exatamente proporcionais. Perfeito. A densidade, a gente fala de fato ali de uma matéria já, né? Quando a gente relaciona ali com um átomo. A matéria é constituída por esses átomos, né? Por vários átomos ali que estão ali unidos entre si, formando de fato aquela matéria, que são ali no geral, menor parte da matéria, né? Parte indivisível. Então, seu pensamento em relação no geral está correto. Mas a ideia ali do átomo, a gente está falando de uma coisa de fato que eu tenho ali na matéria, né? Uma das que eu tenho ali na matéria. E aí sempre vai ser relacionado a isso, tá bem? Porque quando a gente fala das partículas subatômicas. Partículas subatômicas, nós temos o seguinte: temos aqui nossas partículas sendo próton, nêutron e elétron, né? Principal que a gente fala ali sobre. Próton e nêutron temos presente no núcleo, vou botar assim, e os elétrons na eletrosfera, beleza? E aí eu tenho uma relação de carga e de massa: massa e carga aqui. O próton tem uma carga positiva. O nêutron é nulo e o elétron é negativo, certo? Quanto à massa, o que, que eu tenho? Trabalhando em unidade de massa atômica, a gente tem uma relação que é o seguinte: o próton é aproximadamente uma unidade de massa atômica, o nêutron ali também, certo? E o elétron é muito pequenininho. É aproximadamente 1 sobre 1,834 unidade ali de massa atômica, ou seja, Algo ali, 0,0005, que seria uma quantidade que eu tenho. Então, por ser muito pequenininho, ele é desprezível. Por isso que a grande parte de massa do meu átomo está concentrada no núcleo. Já o volume está concentrado na eletrosfera. Tá bem? Tranquilo? Então, questão 32, gabarito, letra D. Certo? A próxima que nós temos é. 26. 26, questão aí agora 26. Eu fui colocando nessa ordem, galera, para a gente conseguir seguir. Um pouquinho ali da, da lógica em ao assunto, né? Para a gente conseguir pegar um pouquinho do assunto anterior, já encaixar nesse, e a gente conseguir trabalhar bem esses conteúdos aí que foram abordados, tá? Vamos lá para 26, vamos ver o que, é que nós temos na questão 26. Olha só. Os elementos X, Y e Z apresentam as seguintes configurações eletrônicas. Então temos na primeira até 3S1, segundo ali até 3P5, e a última até 2P6. A respeito desses elementos, pode-se afirmar que. Aí ele diz ele, por exemplo, na letra A, X e Y tem a formar ligação iônica, Y e Z tendem a formar ligação covalente, X não tende a formar ligações nem com Y nem com Z. Dois átomos de X tendem a fazer ligação covalente entre si, ou dois átomos de Z tendem a fazer ligação iônica entre si. Ou seja, tem três assuntos aqui para a gente relacionar. Classificação do elemento, que a gente consegue saber pela tabela periódica segundo, distribuição eletrônica, que está relacionada a esse estudo da eletrosfera, que a gente já começou a falar em BOR. e terceiro, ligações químicas. São três assuntos aqui trabalhados nessa questão, tá? A gente, sabendo esse tema de reconhecimento geral, né, a gente consegue ver de uma forma simples ali o que, que seria esse nosso gabarito daqui. Mas olha só, vamos falar um pouquinho aqui sobre os assuntos envolvidos, né? Sobre a nossa tabela, o que, que a gente consegue relacionar pela tabela? Na tabela é o seguinte, vou fazer uma pequenininha aqui para a gente conseguir ocupar bem esse espaço. A gente consegue olhando a posição de um elemento na tabela periódica identificar a sua classificação. A sua classificação é o quê? Classificação quanto a ser um metal, um ametal, hidrogênio ali presente ou um gás nobre. Isso é importante para a gente porque? para saber o tipo de ligação que ele vai fazer. Então, olha só, nós temos o seguinte divisão aqui, né? Primeiro elemento que eu tenho aqui é o hidrogênio, tabela periódica organizada em ordem crescente de número atômico dos nossos elementos. Então, aqui é o hidrogênio, primeiro, número 1. Um, aqui depois é o hélio e vai crescendo ali sucessivamente, né? Em relação à minha horizontal, beleza? E eu tenho uma divisão da seguinte forma. Pegando aqui do grupo 13, na tabela eu tenho o grupo 1, 2... Aqui vai do 3 ao 12, aqui do 3 ao 18, né? Pegando aqui do 13 e fazendo uma escadinha até chegar aqui no grupo 17, a gente vai ter o seguinte: ó, dessa escadinha para a esquerda, todo mundo no geral é metal, da escadinha para a direita, todo mundo no geral é a metal, e a última coluna aqui são os gases nobres. Beleza? Lembrando que o hidrogênio está aqui no grupo 1, grupo aí mais específico denominado como metais alcalinos, porém ele não é um, tá? Nós temos propriedades, características específicas apenas para o hidrogênio. Então eu tenho essa divisão aqui no geral. Metal a metal, gases nobres e hidrogênio. E aí uma coisa importante que a gente precisa saber: uma das características do metal que a gente precisa levar para a ligação química é que o metal tem tendência a perder elétrons quando participa de uma ligação. Ele é mais eletropositivo, tem essa tendência de perder elétrons para se estabilizar. Enquanto o a metal tem tendência a receber. E aí, qual é a ideia aqui, né? Entrando em ligações químicas. Aquele tá falando ali para gente, né? É a ligação iônica e a nossa ligação covalente, beleza? Ligações químicas, galera. No geral, falando principalmente dessas duas, né? Elas seguem a nossa chamada regra do octeto. A regra do octeto, qual é a ideia? A grande maioria dos átomos, para atingir uma estabilidade eletrônica, tornar-se estável, ele precisa completar oito elétrons na se aqui tem espaço, camada de valência. Camada de valência é a camada mais distante do núcleo que aquele átomo pode estar apresentando, beleza? Então, eu tenho que apresentar oito elétrons na camada de valência. E aí, a primeira ligação aqui que eu posso representar, falar sobre, né, é a ligação iônica. A ligação iônica, qual é a ideia? Sempre vai acontecer aqui uma transferência de elétrons, ou seja... Teremos alguém perdendo elétrons, consequentemente, um outro alguém vai estar ganhando esse elétron, e quem vai ser esse cara que vão fazer esses caras que vão fazer esses papéis, né? Eu tenho o meu metal, perdendo elétrons, e o A metal o quê? Ganhando. Então, o meu metal que vai perder elétrons, ele passa a ser um cátion, um íon de carga positiva, que é quando eu tenho a perda ali de elétrons. Enquanto o metal passa a ser um ânion, um íon de carga negativa. Então, sempre a ligação iônica é uma ligação entre íons, certo? Eu tenho um cátion e um ânion ali presente. Já a nossa ligação covalente vai ser o quê? A ligação covalente, primeiramente, não temos transferência de elétrons. A gente vai ter um compartilhamento de elétrons. O que, que significa isso? Significa que eu não vou ter alguém perdendo e alguém ganhando. Eu vou ter esses, esses átomos ali, né, que estão participando dessa ligação, compartilhando os elétrons entre si, certo? Então, eu vou ter ali eles tendo esse compartilhamento entre si, para se estabilizar, completar o seu octeto. E aí, quem são esses caras que participam aqui? Quem não quer perder? Quem é mais eletronegativo? A metais com a metal, ou hidrogênio com a metal, ou entre átomos de hidrogênio que teremos ali esse compartilhamento. Beleza? Dá um print aí que eu vou voltar para lá, apagar aquele início ali, para a gente continuar falando sobre. Então, olha só. Lembramos ali a classificação dos elementos, como a gente consegue fazer isso olhando para a tabela periódica. Lembramos ali o principal, né, que precisamos saber sobre ligações químicas. Pra gente entrar no que? Na distribuição eletrônica. Que ele colocou pra gente ali na questão, né? O que, que eu consigo descobrir a partir daquela distribuição que ele nos deu? Tem duas formas de gente ver: uma fácil e uma ali um pouquinho mais chatinha, mas que também é de boa. Vou mostrar para vocês aqui. Acho que o primeiro foi até o 3S1, né? Que ele colocou. Deixa eu ver ali. Sim, por favor. Deixa eu ver 3s1, olha só, o x ele vai até 3s1. Então, voltando aqui, o que, que significa esse x Tem essa distribuição, né? Até 3s1, primeiramente, essa distribuição, galera, é a nossa distribuição eletrônica que segue o nosso diagrama de Pauli, que é a organização, a ordem que eu vou seguir, uma ordem crescente de energia, ali, né? Que os elétrons ocupam nesses subníveis, certo? A gente viu que eu tenho na minha eletrosfera sete níveis ou camadas de energia. Só que cada nível desse é composto por subníveis que também podem comportar o número máximo ali de elétrons. Então a gente tem uma organização. Tem duas formas de a gente ver quem é aquele elemento ali. A primeira é contando aqui, ó, O que, que significa um da frente? É o um nível que ele se encontra. Exemplo aqui. Esse cara tem três níveis, três camadas eletrônicas ele se distribui por três camadas eletrônicas. As letras são subníveis e o que eu tenho como expoente é o número de elétrons. 2 com 2, 4, com 6, 10, com 1, 11. Ou seja, esse cara aqui é um cara que tem 11 elétrons. Ele está neutro. Sempre que eu tenho um átomo neutro, o número de elétrons é igual ao número de prótons. Então, esse cara tem 11 prótons. E aí, o que a gente faz? Tabela periódica, vê quem é o cara que tem número atômico igual a 11. A gente conseguiria descobrir que esse cara é o sódio, mas mais especificamente, esse cara está no grupo 1. Se ele está no grupo 1, ele é um metal. E aí eu já sei que numa ligação química ele vai ter tendência a. Perder elétrons, porque é a característica que um metal tem para se estabilizar. E aí, beleza. Quando ele faz essa ligação com o Y, o Y vai até o 2P5. Deixa eu voltar ali para confirmar. Ele vai até o 3P5, na realidade. Estão voltando aqui, ó. Ele vai aqui até o 3P5. Então, o que, que eu consigo fazer? Mesma ideia, galera. A gente vai somando aqui, ó. 2 com 2, 4. Com 6, 10. Com 2, 12. Com 5, 17. Esse cara está neutro. Se eu tenho 17 elétrons, eu tenho 17 prótons. Vou lá na tabela, vejo quem é esse cara que tem número atômico 17. A gente conseguir identificar que é o cloro. O cloro é um ametal. Logo, a gente já consegue ver ó, o tipo de ligação existente aqui: metal mais ametal. Já sabemos que é uma ligação iônica. Beleza? Então X e Y tendem a fazer ligação iônica entre si. Como que ficaria a fórmula desse meu composto formado nessa ligação, né? O sódio, galera, ele tem um elétron na nossa chamada camada de valência. Camada de valência é isso aqui, ó. A mais distante do núcleo, ou seja, a que tem o maior número na frente, certo? Então aqui é o meu nível 3. Na sua camada de valência tem um elétron. O que, que significa? O metal tem tendência a perder elétrons. No geral, quantos elétrons ele vai querer perder? A quantidade que ele tem na camada de valência. Porque, ó, se esse cara perde esse elétron na camada de valência dele, quem passa a ser a camada dele de valência, né, a mais externa, a anterior? A dois ali, onde eu já tenho 8 elétrons, ou seja, ele consegue se estabilizar pela regra do octeto. Então, aqui, ó, se ele tem tendência a perder um, ele vai ter carga mais um, representando um cátion, e o um, 1, a quantidade de elétrons que ele teria que perder. Enquanto o cloro, nosso ametal, já tem 7 na camada de valência. Para completar o octeto, só falta 1. Um. Então, esse cara vai querer receber um elétron, então ele vai ter carga menos um. E aí é o seguinte. Sempre que sabemos, sabermos ali as cargas dos átomos né, que participam dessa ligação iônica, o que, que a gente vai fazer? Cruzamos as cargas, fazemos um X. Esse 1 vem para cá, vai ser o número de átomos desse cara que eu preciso ter, e esse 1 vem para cá. Então, eu formaria aqui o NaCl, beleza? E aí, a questão nos deu isso aonde? Ó, deixa eu ver aqui. X e Y tendem a formar a ligação iônica. O nosso gabarito aqui já seria a nossa letra A. Tá bem? Dessa forma aí. Na última, o Z que ele colocou, eu tenho o seguinte, ó, 2S2, p 6 Característica de tabela periódica, galera. Seguinte, a gente tem na tabela uma, duas divisões aqui, voltando, né? Nós temos o grupo 1, 2 e o do 3, é 18 chamado elementos representativos, tá? E aí, sempre com os elementos representativos, eu tenho na minha camada de valência o número do meu grupo. O número de elétrons que nós vamos representar na camada de valência coincide com o número do grupo. O que significa isso? Todos os elementos do grupo 1 vão ter um elétron na camada de valência. Assim como vimos com o sódio, ele é do grupo 1, certo? Todos do grupo 2 vão ter 2. Do 13 ao 18 é sempre o segundo número. Então, 13 tem 3, 14 tem 4 e assim sucessivamente. Então, aquele que terminou em 2s2p6 é um cara que tem 8 na camada de valência. Esse que já tem oito, que já está completo, é um gás nobre. O gás nobre, na teoria, não tem tendência a fazer ligação. Por que ele não tem tendência a fazer ligação? Porque ele já é estável por si só. Ele já tem o seu octeto ali completo. Tá bem? Deixa eu ver ele que te perguntar. Acho que tem uma relação ali para o outro. Deixa eu ver aqui. É, a quantidade de elétrons livres é igual à quantidade de elétrons na camada de valência? Olha só. A quantidade de elétrons livres. A quantidade de elétrons na camada de valência, perdão, é sempre relacionada ao quê? Nossa camada de valência é sempre essa mais distante do meu núcleo. Então, um exemplo, se eu quisesse representar as camadas que eu tenho para X, como é que ficaria? Tenho aqui o meu núcleo com 11 prótons, e aí eu tenho elétrons distribuídos por três camadas. Certo? Seria isso ali, na minha representação. Tenho minha camada que é meu nível 1, nível 2 e nível 3. O mais distante é qual? Essa última camada, que é referente ao nível 3. Então, sempre nossa camada de valência, na distribuição eletrônica, é o que eu tenho de maior número na frente. Exemplo aqui, ó, a camada de valência seria esse cara daqui. Tá bem? Então, sempre isso que será nossa camada de valência. Beleza? E aí é o seguinte, olha só. Como que a gente chega nessa distribuição? É aquela organização que eu falei para vocês. Isso é relacionado ao chamado diagrama de Pauling. Sendo que muitas das vezes, galera, a gente não vai precisar dessa distribuição de fato, tá? Porque a gente pode fazer isso que eu fiz. Soma ali a quantidade de elétrons que você tem, vai na tabela periódica e vê quem é esse cara. Fica mais fácil do que a gente lembrar quem é essa distribuição. Mas só para mostrar para vocês aqui, olha só: nós temos nossas sete camadas ou níveis de energia, e cada camada ou nível desse pode comportar um número máximo de elétrons. Aqui eu posso ter no máximo 2, aqui 8 aqui 18, aqui 32, aqui 32, aqui 18 e aqui 8. Mas como eu falei para vocês, cada camada dessa é composta por subníveis, cada nível é composto por subníveis, que é o meu subnível S P D e F, tá? O subnível S pode ter no máximo dois elétrons, o P6, o D10 e o F14. E eu consigo fazer uma associação direta desses subníveis para a tabela periódica. Todos os elementos do grupo 1 e do grupo 2 sempre vão terminar com seu subnível mais energético, ou seja, o último da distribuição, sendo o S. Do 3 ao 18, terminam em P. Do 3 ao 12 termina em D e as duas linhas que eu tenho aqui fora da tabela periódica, que são os metais de transição interna vão terminar em F, tá? E aí seguinte, associando essa informação com essa daqui é que surge aquela nossa organização, aquela nossa distribuição ali eletrônica. Primeira camada, nível 1, posso ter no máximo dois elétrons, só preciso de um subnível. Então aqui vai ficar um S2. Segunda camada, meu nível 2, para comportar 8 elétrons, eu vou precisar do subnível S do P. Então isso aqui vai ficar 2s2, dois 2p6. Dois Terceira camada, 3s2, três 3p6, três 3d10 três para comportar os 18 elétrons. Quarta camada, 4s2, 4p6, 4d10 e 4f14. Quinta camada é só eu repetir o anterior, porque é o mesmo número máximo, só vou trocar para o nível 5. 5s2 5p6 5d10 e 5f14. Sexto nível, para distribuir 18 elétrons, são três subníveis, e na última 7s2 7p6. Tá? Então, essa é a organização. Sendo que a ordem de fato crescente de energia é dada sempre dessa maneira aqui, ó, seguindo exatamente essas setinhas que eu estou colocando na nossa aqui diagonal, tá bem? Essa é a ordem que eu faço para distribuir, saber como esses elétrons estão distribuídos pela eletrosfera e identificar, por exemplo, isso que eu falei, né? A questão da camada de valência e do subnível mais energético. Mas sempre temos uma outra forma de descobrir quem seria esse elemento. Beleza? Tranquilo? Então, questão 26, letra. Qual foi a letra? Letra A. Certo? Dá um print aí. Galera, por favor. Para eu poder apagar, a gente vai até que horas nessa? Né? 15? É. 20? 20? Beleza, então. Então vamos lá. Qual é a próxima questão que nós temos? 27? Então vamos para 27. Deixa eu apagar aqui tudo. Vamos entrar agora, galera. A gente deu uma revisada geral nessa parte inicial ali de. de química, né? Nossa matéria, né, química, esse negócio aí. <laughs> a gente deu uma ideia inicial, galera, da parte de átomo, né? Modelos atômicos, a estrutura atômica e tudo mais. A gente vai falar um pouquinho agora da parte inicial de química orgânica, tá? Aquela química que estuda lá o carbono, né? É a parte da química que estuda os compostos que apresentam ali o elemento químico carbono, formando ali nossas cadeias carbônicas, beleza? Foi questão 27. Vamos lá, Vou colocar aqui. Vamos ver ali o que, que ele nos deu. Na 27, ele falou o seguinte: olha só, a levedura, essa aqui que ele nos deu, é responsável por transformar o caldo de cana em etanol. Modificações genéticas permitem que esse micro secrete uma substância chamada farneseno em vez de etanol. O processo produz, então, combustível derivado da cana-de-açúcar com todas as propriedades essenciais do diesel de petróleo, com as vantagens de ser renovável e não conter enxofre. E aí ele nos deu a estrutura desse cara e disse assim, considera as seguintes afirmações a respeito do Farneseno. Na primeira ele disse que a fórmula molecular do Farneseno é C16H24. Deixa eu colocar esse cara aqui no quadro rapidinho. Já volto com vocês. E aí eu mostro... Como que a gente consegue descobrir isso, né? Essa representação de fórmula aí que ele nos deu é a chamada fórmula bastão. Na fórmula bastão, qual é a ideia? Tanto carbono quanto hidrogênio ficam omitidos. Beleza? Então olha só, voltando aqui, esse é o cara que ele representou pra gente. Como que eu vou saber ali essa é a nossa fórmula bastão, tá? Como que eu vou saber a quantidade de carbonos e hidrogênios que eu apresento ali de fato, né? Sempre o carbono vai ser o que eu tenho numa ponta solta, livre ali, ou numa junção, numa interseção que eu tenho ali, né, entre essas setas ali, setas não, perdão, linhas ali ou traços que eu apresento. Ou seja, temos carbono aonde? Aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Então, minha fórmula molecular ela nos dá o número total de átomos de cada elemento que eu apresento na estrutura em questão. Então, temos 15 carbonos ali. Beleza, como que a gente vai saber a quantidade de hidrogênio? Galera, o carbono ele é tetravalente. O que, que significa isso? Ele precisa fazer quatro ligações para se estabilizar. Só que ele pode fazer isso daquela forma ali. São quatro ligações simples, tá? São ligações covalentes que estão ocorrendo entre os carbonos. Então a gente representa por esses traços, né? Então eu posso ter quatro ligações simples, assim como eu posso ter du uma dupla e duas simples, assim como eu posso ter uma tripla e uma simples, tá? Ou então também duas duplas, né? Isso aqui entra até numa questão de hibridização do carbono, aquele nosso SP3, SP2 e SP, tá? Esse carbono ali, por exemplo, com quatro ligações simples, que são chamadas de ligações sigmas é um carbono sp3 esse aqui com uma ligação pi e três sigmas porque sempre uma dupla eu tenho uma sendo pi a outra sendo sigma é um carbono sp2 e esse aqui onde eu tenho duas pi e duas sigmas é um carbono sp beleza então o carbono sempre pode se apresentar dessas formas e o carbono tem que fazer quatro ligações para se estabilizar então, quando eu já tenho uma representação de fórmula bastão, o que, que a gente tem que ver? As ligações que o carbono não está fazendo ali com outros carbonos, que não estão representadas ali por traços, a gente vai representar com quem? É o hidrogênio. É o hidrogênio ali que se encontra é, omitido. Beleza? Então, olha só. Esse carbono aqui só faz uma ligação simples aqui. Se ele só está fazendo uma, faltam três. As três que faltam são com hidrogênio. Aqui, esse carbono faz uma dupla e duas simples, fechou já, não tem mais nenhuma ligação, já está estabilizado com quatro. Esse aqui de cima só faz uma, então faltam três. Esse aqui faz uma dupla e uma simples, falta um, então é um hidrogênio. Esse faz duas simples, então faltam dois hidrogênios. Esse faz duas simples, então faltam dois hidrogênios. Esse aqui já faz duas, três, quatro, fechou. Aqui de cima só faz uma, então faltam três. Aqui faz duas mais uma três, então tenho um aqui omitido. Aqui eu tenho duas simples, então faltam dois hidrogênios. Aqui uma dupla uma simples falta um hidrogênio. Aqui já faz quatro ligações. Aqui em cima faltam três porque ele só faz uma ligação. Aqui ele faz uma dupla uma simples, então falta um e aqui faltam dois, certo? Então agora só a gente contabilizar tudo isso. Três aqui com três seis sete oito nove dez onze 12, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, C15H24, que, se eu não me engano, ele não colocou isso daí, né? Voltando aqui para confirmar, ó, a primeira está errada, já estava errada no número de carbono. Era mais simples ainda, né? O pior ali da gente achar é o número de hidrogênio, que está omitido e tudo mais. Mas o carbono já passava. Na 2. O farneseno é um hidrocarboneto acíclico insaturado. O que, que são esses termos aí, né? Acíclico, né? É quando nós temos uma cadeia aberta. O cíclico é fechado. O acíclico é a cadeia aberta. O que, que é cadeia aberta? Eu tenho início e tenho fim. Exatamente o que eu apresento aqui. Então, isso aqui está correto. O outro termo que ele colocou é o insaturado. O insaturado, galera, é o seguinte é quanto ao tipo de ligação que os carbonos estão fazendo. Quando eu tenho uma cadeia onde os carbonos só fazem ligação simples, ela é saturada. Exemplo, se eu tivesse só carbono assim dessa forma, só com ligação simples, era saturado. Mas eu tenho aqui ligação dupla entre carbonos, ó. Tenho quatro casos, então ela é, de fato, insaturada também. Apresenta ligação dupla entre carbonos, tá? Ponto importante aí. Se fosse uma dupla Carbono e oxigênio não iria apenas por isso caracterizar ser insaturada, tá? Mas a 2 está ok, está correta. A terceira, vamos ver. Na 3, nós temos o seguinte: o farneseno apresenta apenas um único carbono secundário. O que é carbono secundário? Outra classificação de carbono, né? Carbono secundário, galera, é o carbono que está ligado a outros dois átomos de carbono exemplo esse cara aqui ó que seria um CH2 né esse carbono aqui do meio ele se liga diretamente a outros dois carbonos ele é classificado como secundário então o que seria um primário o primário seria por exemplo esse cara aqui ele só está ligado diretamente a um outro carbono ainda podemos ter um terciário e um quaternário aqui na cadeia ele diz que só temos um carbono secundário né? então vamos lá esse cara aqui só está ligado diretamente a um outro carbono então ele é primário esse aqui se liga a 1, um, dois, três, ele é terciário. Ah, mas eu tenho uma dupla ali, não vou contar como dois? Não, a gente sempre só analisa a quantidade de carbonos ao redor dele. Então, ele é terciário. Esse aqui de cima é primário. Esse aqui se liga a um, dois, secundário. Esse aqui se liga a um, dois também. Já tem um outro secundário. Ele disse que nós só temos um carbono secundário. Não. Ali no início a gente já vê que não. Então, essa está incorreta, certo? Terceira ali está incorreta. Então com isso vamos verificar o nosso gabarito, apenas a 2 que está correta, certo? Apenas a 2 que está correta, letra B. Questão 27 aqui, ó. Letra B, que é o nosso gabarito. Classificação de carbono quanto à ligação com outros carbonos. Joguei ali já uma hibridização para vocês lembrarem, classificação de cadeia, tá? Assuntos aí bem importantes. Beleza? Deixa eu ver ali, ó. Pensei que era alguma dúvida ali, acho que não, né? Depois a gente vai vendo aqui mais o que a gente pode apresentar. Vamos fazer mais uma? Qual é a próxima aí que nós temos? Questão 23. Questão 23, bora lá. Entrando aí agora em funções orgânicas, né? Classificação das nossas funções. Vamos ver aqui o que, que nós temos, ó. Questão 23 diz é assim. O donepesil, representado abaixo, é um fármaco utilizado contra a doença de Alzheimer, é, cujo sintoma inicial mais comum é a perda de memória de curto prazo, ou seja, a dificuldade de recordar eventos recentes. Essa molécula apresenta as funções orgânicas, ou seja, ele quer, galera, a classificação da função. E aí, para a gente saber a função, a gente tem que identificar o grupo funcional, que é aquele algo característico que eu apresento para chegar nessa função. Deixa eu representar aqui no quadro essa cadeia toda. Já volto com vocês. Um para cá, um, dois, três, oxigênio, um para cá, dupla O, outra aqui, outra aqui, N. Um aqui, um aqui. Um, dois. Anel Vamos lá. Voltando aqui, né? Essa é a cadeia que nós temos. O que a gente tem, sempre tem que procurar para verificar a função orgânica? A função orgânica, eu sempre vou ter um grupo funcional onde eu vou ter algo diferente de carbono. Quando eu tenho uma cadeia formada só por carbono e hidrogênio, como é esse caso aqui, nós temos um chamado hidrocarboneto. Agora, quando eu tenho alguma outra coisa na cadeia, eu passo a ter outras funções. Então, um exemplo aqui, ó. Eu tenho nesse caso aqui, ó, a mesma coisa aqui em cima, né? Eu tenho naquele caso ali o meu oxigênio entre carbonos. O grupo funcional disso aqui, galera, é o seguinte, ó. Esse R radical alquila cadeia carbônica que eu tenho ali apresentada, tá? Quando eu tenho o oxigênio entre carbonos, nós temos o nosso chamado éter, beleza? Então, aquele cara ali é a representação de um éter. Ali em cima eu tenho outra coisa, eu tenho isso aqui, ó, um C dupla O. E eu tenho esse C dupla O sendo a seguinte maneira. Eu tenho ali esse C dupla o, que é a minha chamada carbonila, ligada a outros dois átomos de carbono, ou seja, é uma carbonila onde esse nosso carbono é secundário. Isso é característico de uma cetona. Certo? E além disso, nós temos uma outra aqui. Essas duas funções são funções orgânicas oxigenadas. Eu tenho uma outra aqui, ó, que é o nitrogênio entre carbonos. Nesse caso ali, né, eu tenho a substituição de todos os hidrogênios da amônia, que é o NH3, por radicais alquilas, carbonos ali. Isso aqui é uma chamada amina e por ter todas essas substituições, seria uma amina terciária. Beleza? Então, são essas funções que temos nessa cadeia: éter, cetona e amina. São só essas funções que nós temos? Não. Temos várias outras aí. Por exemplo, uma aqui direto, ó, o C dupla O a carbonila sendo um carbono primário, essa estrutura aqui agora eu passaria a ter um aldeído. Já é uma diferença ali daquela nossa cetona. Certo? A cetona, sempre o carbono da carbonila vai estar entre carbonos, no meio da cadeia. Já de um aldeído, sempre vai estar na extremidade, numa ponta da minha cadeia, beleza? E outra ali que eu posso fazer uma referência com o nitrogênio. Quando eu tenho o um nitrogênio ligado diretamente a carbonos, as átomos de carbono ali direto, é uma mina. Mas eu posso ter isso aqui, ó: uma carbonila ligada ao nitrogênio. Então, quando o carbono de uma carbonila se liga diretamente ao nitrogênio, a gente passa a ter uma amida. Beleza? Apenas algumas aqui iniciais para a gente falar um pouquinho sobre, tá? Temos várias outras importantes, como álcool, ácido carboxílico, éster, temos várias outras estruturas. Mas nessa cadeia aqui, vamos ver o nosso gabarito da 23. Na cadeia aqui, ó, eu tenho o seguinte: éter, cetona e amina. Vamos ver o que, que ele consegue juntar ali, né? É, Amina e éster não, cetona e álcool não. Temos aqui, ó, cetona e éter. Tenho aqui a cetona e temos aqui o éter. Então, o gabarito é a nossa letra E. Beleza? Isso aí que nós apresentamos nessa aqui agora é 23. Tá bom? Então foi o que eu falei, galera. A gente aqui, eu coloquei só cinco, né? Tem várias outras. Por exemplo, o que seria o nosso álcool que ele citou ali? O álcool é a hidroxila. Ligada a carbono saturado. Esse R aqui é sempre um carbono, tá? Isso aqui é um álcool. Eu posso ter uma diferença ali em relação à hidroxila, com quem ele está ligado. Quando eu tenho a hidroxila ligada diretamente a anel aromático, que é esse cara aqui, ó, nosso núcleo benzênico, onde temos três ligações duplas intercaladas, conjugadas, a gente passa a ter um fenol, beleza? Seria esse cara daqui tá? E as outras funções nós vamos trabalhando aí também, temos mais questões sobre funções orgânicas, a gente ainda vai falar bastante aí sobre isso, beleza? Dá um print aí, galera, por favor. Certo, então fechamos por aqui, trabalhamos primeiramente essas quatro questões, né, que a gente fez? Sim. E demos uma revisada aí no geral sobre todo o assunto. Na semana que vem, a gente dá continuidade, vamos continuar trabalhando aí sobre essas questões, as outras questões de química que temos aqui nesse material, beleza? E qualquer dúvida a mais aí que vocês tiverem, podem me mandando durante a semana. Semana que vem a gente tá junto novamente para trabalhar mais um pouquinho aqui dessa parte da prova da Fuvest, tá bom? Então é isso, galera, uma ótima semana a todos e se cuidem e até semana que vem. Tchau, tchau, pessoal. Beijo. Assista nossas aulas na hora que você quiser. Vem com o Pro. O um cursinho online que mais aprova no ENEM. Assine em proenem.com.br.